Fala aí, rapaziada, beleza? Bem-vindo ao canal Felipe aqui na área. Hoje a gente vai falar de Monkey Brunch. E por que que eu vou falar de Monkey Brunch? Porque eu vejo muita confusão por aí. Alguns produtores de conteúdo, parte da audiência, questionando o Monkey Brunch como se fosse uma coisa que não é, colocando tudo na conta das digníssimas, como se, né, os caras não fizessem isso. Isso é uma falácia de pessoas que realmente não têm experiência prática e conceitual do que é, do, né, o porquê do Monkey Brunch. As pessoas confundem muito as coisas, então aqui hoje você vai aprender sem papas na língua, com um elefante branco dentro do quarto. Eu não quero nem saber, porque se você é novo nesse canal, você vai aprender que aqui eu não passo pano pra ninguém. Eu não fico passando a mão na cabeça dos caras, não. Aqui eu sei que você não é mecânico delas, então você não tem que consertar ninguém do lado de fora, a não ser você mesmo. E a única maneira de você consertar a si mesmo é começar a entender o que está quebrado, beleza? Então a gente vai conversar sobre isso hoje. Eu vejo muitos caras por aí confundindo o que é Monkey Brunch. Então vamos começar realmente definindo o que é? Então vamos lá, para definir o que é Monkey Brunch, você facilmente pode começar a retirar o que não é. Traição. Traição por si só é Monkey Brunch? Não. Você tá num relacionamento, a sua digníssima foi lá, pulou, né, fez uma paranauê com outro cara, de repente voltou pro relacionamento, nada aconteceu, você não tá sabendo de nada, o relacionamento continua, pode continuar dando certo, pode acabar dando errado, mas isso, a traição em si, não é Monkey Brunch, ok? É simplesmente uma traição. Rebound. Tem muita gente que confunde rebound. Rebound é quando você, por exemplo, vou botar essa situação, tá? Você tá lá num relacionamento, sua digníssima chega pra você e fala: ah, não quero mais não, acabou, tudo mais. Você e ela no desespero, não tinham ninguém, mas os dois saíram correndo, cada um para um lado, se botou o Tinder, foi pra night pegar alguém. Você foi lá depois de uma semana, pegou outra garota e começou a sair com ela, não sei o quê, e começou a namorar. Isso não é Monkey Brunch, isso é Rebound. No desespero de não ficar sozinho, de não sentir aquela dor da perda e tudo mais, você foi lá e arranjou uma do nada para poder conseguir ter uma honradinha do seu lado. Mesma coisa na parte das digníssimas. Ela não tinha ninguém, ela terminou contigo, mas não queria ficar sozinha, foi lá correr e achar alguém. Isso é Rebound. O Monkey Brunch é similar a tudo isso, assim, tem a característica da traição, tem a característica de ter um novo parceiro ou parceira rápido, só que a diferença é o elo, é o link, é de um galho pro outro, pro outro, pro outro e por aí vai. Esse link é o quê? Ela faz a traição, ela vai para um novo cara, mas isso tudo ainda dentro do relacionamento. Então ela estava num relacionamento, conheceu um outro carinha, começou a ficar com ele, paranauê, começou a passar filtros e regras e tudo, e tava tudo gostosinho com o outro, ela começa a ver a possibilidade de se relacionar a longo prazo com esse outro cara, e aí ela vai e termina com você para solidificar aquele novo relacionamento. Isso é um Monkey Brunch. Ela saiu de um relacionamento direto, no mesmo dia, na mesma hora, ela já estava inserida. Há, né, uma parte em comum ali, onde ela estava com você, de repente com o cara, mas aquelas duas partes se unem ali no meio, e aquilo é o Monkey Brunch. Ela saiu de um galho direto para o outro sem interrupções. Isso é o Monkey Brunch, entenderam? Agora vamos entender por que que isso acontece. Bom, normalmente quem pratica o Monkey Brunch tem realmente um buraco emocional, uma questão de codependência, muitas vezes emocional, muitas vezes financeira, mas a pessoa não sabe ficar sozinha, não tem desapego, tem medo de terminar um relacionamento ou até mesmo ser terminada e ficar um tempo sozinho. E aí o que que acontece? Essa pessoa tá num relacionamento ruim, gostaria de terminar, mas ao invés de chegar lá, respirar fundo e falar: olha, vamos conversar, não tá dando certo, a gente pode tentar consertar? Ah, não dá para consertar? Então beleza, então acho melhor cada um partir pro seu lado? Não, a pessoa vai buscar uma outra primeiro, vai ver como é que tá o mercado ali, vai trair, vai fazer besteira, vai tentar começar alguma coisa antes de perder o que tem atualmente. Então realmente é uma questão de falta de desapego, de uma vida talvez de escassez,
que sabe que se terminar vai marcar um tempo sozinho e aí não quer ficar sozinho, tem esse buraco emocional, é codependente, quer sempre alguém, é uma sarna para se coçar. Então a pessoa não tem aquela coragem de terminar até o momento que tem, né, um porto seguro ali para sair de um e ir direto para outro. E aí vem o ponto que eu realmente gostaria de falar com vocês, a questão que eu vi alguns produtores falando que só as digníssimas fazem isso, que os caras têm consciência e os caras não fazem isso porque somente os caras conseguem terminar um relacionamento, tirar um tempo para pensar sobre a vida. Oh, meu Deus, olha só, isso é muito bonito no papel e é isso que deveria acontecer. Você está num relacionamento e ele está ruim? Conversa. Diálogo, acerta alguns ponteiros se for necessário. Se esses ponteiros que você tentou acertar não estão se acertando, a coisa não tá legal, de nada vai adiantar você tentar pular para outro. É melhor você realmente terminar, respirar fundo, ver o que que você errou, o que que ela errou, para não se repetir no futuro e tudo mais. E aí, quando você tiver recuperado, né, uma nova pessoa, uma nova consciência, talvez você tentar um outro relacionamento. Agora, o que que acontece? Falar que só as digníssimas fazem isso é uma falácia, é um erro bizarro, grotesco de pessoas que talvez que não tenham o entendimento, né, de conceito da coisa, mas o entendimento de vida. Porque vocês, meus camaradas, vocês sabem disso. Vai perguntar para seus amigos quantas vezes eles não fizeram isso. Homens fazem isso o tempo todo. Até porque nós vivemos numa escassez muito maior do que as digníssimas. Então a gente sabe que se a gente terminar um relacionamento, muito provavelmente a gente vai ficar semanas, meses, em alguns casos até anos, sem ter outro relacionamento. Então há um pensamento muito mais, meu Deus do céu, calma aí. É melhor tentar consertar, porque pode ser, né, o cara tem aquela vontade de estar no relacionamento, aquela codependência, todas as coisas que eu falei que são os motivos que levam ao Monkey Brunch, o cara tem. Ele tem escassez, codependência, ele tem buraco emocional, ele não quer ficar sozinho. E ele sabe que se ele terminar, ele provavelmente vai ficar sozinho um tempo. Ele não vai ter a mesma facilidade que ela tem de sair, entrar num Tinder, ter 20 matches no primeiro dia, pronto, eu vou ali, saio com o cara, começo um novo relacionamento. Na cabeça das digníssimas é muito mais fácil. Eu não preciso começar outro. Eu posso terminar esse aqui e no momento que eu me sentir novamente querendo, eu vou lá e faço, e aconteço. A gente não. A gente vai ficar naquela, pô, será que vai rolar? Será que não vai demorar muito para eu achar? Então é melhor aqui eu tentar talvez fazer esse besterol. Eu ir ali encontrar uma outra e quando o relacionamento meu tá uma caca, eu não consigo melhorar na base da conversa, eu não consigo fazer nada. Mas ao invés de ir ali como um homem de valor e falar, olha, não tá dando certo, tá, não tá agregando na minha vida, é melhor a gente, né, se separar, ter esse desapego, ter essa capacidade de ficar sozinho um tempo sem problema nenhum. Não, o cara não consegue, então ele fica naquele relacionamento ruim e aí o que que ele faz? Vai buscando uma outra enquanto está no relacionamento. E aí quando ele, né, acha outra e acha que está bacaninha, que dá para levar, ele vai lá e termina com a digníssima que ele está nesse momento. Cara, perguntem para os pais de vocês se isso não é normal dentro da masculinidade, a quantidade de caras que só saem de relacionamento quando tem outras. Então, rapaziada, vamos botar certos pingos nos is aqui. Realmente, Monkey Brunch acontece pros dois lados. A coisa equalizou bastante nos últimos anos, na última década. Essa igualdade da sacanagem tá aí e não vai voltar a ser o que era. Elas hoje traem pra caramba, assim como os caras sempre fizeram. Elas hoje fazem Monkey Brunch, é normal. Agora, falar que só elas fazem e os caras são os bonzinhos que param pra pensar, isso é uma grande mentira e a gente tá aqui pra realmente debater isso, beleza? Obviamente eu quero a opinião de vocês, se vocês entenderam tudo direitinho, comentários aqui por favor, deixe seu like, se inscreva no canal se você gostou desse vídeo, assista outros, mas de qualquer maneira, obrigado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.